Nós estamos aqui neste momento num instante que deve servir como exemplo ao país. Porque nós estamos a assistir a uma requalificação de uma escola que foi bem pensada, que foi feita em colaboração com a autarquia, que foi feita em colaboração com os professores e com aqueles que dirigem as escolas, e que está ao serviço imediato da população, e que está ao serviço da população num programa que se pretende novo, que é um programa de novas escolas, escolas que têm capacidade para envolver os alunos, envolver professores, envolver funcionários e envolver as famílias neste grande projeto de educação. Nós estamos pouco a pouco, um pouco por todo o país, e daí é que este momento seja simbólico para todo o país, a conseguir, muito pouco a pouco, recomeçar a requalificar um conjunto de escolas. Recomeçar a fazer um conjunto de investimentos, com grande apoio dos fundos comunitários, com grande esforço do Orçamento de Estado, mas é um esforço que está a ser feito pouco a pouco, pela Parque Escolar, pela Nova Parque Escolar, pelas autarquias, por todos. Porque nós entendemos que o nosso parque escolar precisa de melhorar. Infelizmente, não pôde melhorar tanto quanto nós gostaríamos. Infelizmente, nem sempre as coisas foram tão bem dirigidas como gostaríamos. Mas estamos agora, pouco a pouco, a mudar a situação. E este Óbidos, que aqui se culmina hoje, é um Óbidos que é um exemplo para o país também, por ter pensado o parque escolar no seu conjunto. Porque as 20 e tal escolinhas que havia foram transformadas em 3 escolas novas e foram feitas em conjunto com a população, em conjunto com a autarquia. Há sempre pessoas que pensam que talvez aquela não fosse a melhor solução. Mas o que não há dúvida hoje, quando olhamos para o parque escolar de Óbidos, de hoje, e quando olhamos para o parque escolar que existia antigamente, é que a concentração nestas novas escolas básicas de novos recursos, mais professores, mais educadores, mais pessoas, mais possibilidades de acolher os pais, mais possibilidades de desenvolver atividades, nós vemos que as escolas básicas que agora temos estão a milhas de distância, estão a anos-luz de distância daquela pequena escolinha que existia e que era a escolinha que tinha muitas vezes apenas um professor titular, que não tinha muitas vezes a oportunidade de fazer aquilo que agora acontece com estas novas escolas, com estes novos centros, com estes novos complexos escolares. E que é a possibilidade de os alunos terem inglês, terem atividades desportivas, terem música, poderem aprender outras línguas, poderem aprender dança, poderem ter atividades que são decididas, que são discutidas, que são vistas com a autarquia, com a escola e com os pais. O novo parque escolar de Óbidos, com as suas escolas básicas que juntam estes novos recursos, é um exemplo para o país. Assim como é um exemplo para o país esta nova escola, Josefa, que junta o terceiro ciclo e o ensino secundário. Não é uma junção muito comum, mas é a junção mais apropriada. Uma das coisas que pensámos, mal instituímos, ou levámos à prática o ensino obrigatório até ao 12º ano, foi se não valeria a pena mudar as coisas, mudar os nomes. Mas os nomes são o que há de menos importante. Para que é que deveríamos estar a mudar os nomes? O que interessa é mudar a prática, e a prática está a ser mudada. Porque neste momento, com o ensino obrigatório até ao 12º ano de escolaridade, na realidade, nós começamos a ter estes blocos, que são os blocos dos últimos 6 anos da escolaridade obrigatória, e os outros blocos que são os blocos dos primeiros 6 anos da escolaridade obrigatória. Mais uma vez, Óbidos está à frente. Parabéns a Óbidos. Finalmente, Óbidos está à frente e é um exemplo para o país, pelo facto de estar diretamente implicada, de ser um motor, a autarquia ser um motor deste programa Aproximar, que é um programa que, com apoio do Sr. Ministro Miguel Poiás Maduro, com total apoio do Ministério,
com o apoio de um conjunto muito significativo de autarquias, pretende olhar para esta escola do futuro, que é cada vez menos, e eu gostaria que fosse muitíssimo menos ainda do que é, cada vez menos uma escola da 5 de Outubro, para ser cada vez mais uma escola das populações locais. Iniciámos este mandato com uma pretensão clara, junto do Governo, para darmos sequência ao investimento que temos vindo a fazer e em que acreditamos muito. Hoje temos mais razões para acreditar que estamos próximos de chegar a um acordo com o Governo para continuarmos este longo caminho de construção da escola do futuro. Apesar de sentirmos que estamos próximos de um acordo, não deixamos de apresentar já para o próximo ano letivo um conjunto de novas ofertas educativas, designadamente equipas multidisciplinares, yoga, ensino integrado de dança, filosofia para crianças, o programa My Machine, cursos vocacionais com toda a componente técnica trabalhada em articulação com o Parque Tecnológico de Óbidos e as empresas e as associações locais, o Colab at School, oficinas de ecodesign, língua do espanhol e alemão a partir do segundo ciclo, cursos profissionais de programação e jardinagem com abordagens de ensino e aprendizagem diferente daquilo que temos vindo a assistir. Esta é uma escola construída por todos, sem exceção. Pais, alunos, educadores, professores, animadores, colaboradores e restante comunidade. Esta não é uma escola que possa ser construída apenas por um executivo e muito menos com uma sincronização com o calendário eleitoral autárquico. O desafio que temos para a escola do futuro passará por vários presidentes de Câmara e seus executivos e por várias gerações. Todos seremos corresponsáveis por esta escola do futuro. Esta autarquia em software investiu desde 2004 mais de 17 milhões de euros em programas como o Crescer Melhor, atividades de enriquecimento curricular, Pensar Colorido, Fábrica da Criatividade, Ateliê Criativo, Óbidos Anima, Story Center, redes de transportes, entre outras, com uma comparticipação apenas de 10% da administração central face ao nosso nível de investimento. Fizemos e continuaremos a fazer este investimento, conscientes que educar é preparar as futuras gerações para desafios cujo conteúdo pouco se conhece e padrões de vida diferentes daqueles que vivemos, fomentando uma inteligência emocional e criativa, apostando numa cidadania menos dramática e mais ativa, participada e responsável. No futuro, a escola reinstituir-se-á como lugar central do ensino e da aprendizagem, do conhecimento e do desenvolvimento pessoal. É muito interessante que neste dia, já hoje aconteceu, e nestes últimos dias, quem cá entrava, ainda não foram muitos, mas quem entrava na Josefa, chegando ali ao centro, na nossa Josefa de Óbidos, ficava pasmado. Como daqui a bocadinho os senhores ministros vão ter a oportunidade, e todos nós, de passar pelo átrio central, que corresponde precisamente ao mesmo átrio da antiga Josefa de Óbidos. E olham ao redor e ficam extasiados ao ver um edifício lindo, um edifício funcional, bonito, circular, à volta de um pátio central. Daqui a bocadinho vai ser uma imagem muito bonita vermos esse pátio cheio de gente. A gente, as pessoas, vão estar no centro da Josefa. A nossa escola tem esta simbologia logo na sua arquitetura, que é muito importante. Porque este é o projeto de Óbidos, é aquilo que nos move. A escola é feita de números, sem dúvida, e são precisos. É feita de dificuldades, é feita de caminhos. Tudo isso é importante. Mais importante que tudo é o que vamos ter daqui a bocadinho no centro da Josefa. As pessoas. A gente. A escola tem de ter no centro as pessoas. Os alunos. Os professores. A comunidade educativa, como nós gostamos de chamar. Nós fizemos estas escolas todas bonitas
Os nossos professores tiveram outras condições de trabalho e têm, cada vez têm mais, estavam mais fragilizados estes do ensino secundário e do terceiro ciclo, e ainda por cima, nos últimos dois anos, em condições perfeitamente sofríveis e complicadas, com aqueles, chamemos-lhe também a verdade, contentores. Passámos essa dificuldade, compreenderam, foram todos espetaculares, os pais, os professores, a direção, os funcionários, compreenderam isso a troco de um bem maior. Chegou hoje o dia de um bem maior, de um benefício maior, de terem as condições que há muito tempo, e virá, e virão também as memórias, as recordações e as felicidades que viveram aqui, neste mesmo sítio onde funcionou durante tantos anos a Escola Josefa de Óbidos. Mas agora é olhar para a frente, como dizia o Presidente da Câmara. Escola do futuro, olhar para o futuro com calma, a fazê-la todos os dias. O prazer que me deu nos últimos anos estar ao lado do professor Fernando Jorge, dos professores e dos pais. E fazemos as reuniões nos pavilhões com 500, 600, 700 pais a abrir o ano letivo, e nos últimos anos tem sido assim e assim continuará. Nós trouxemos outra vez as pessoas a discutir a educação, as pessoas estão mais preocupadas. Isto é um movimento muito interessante que está a acontecer aqui em Óbidos e que demanda também uma mensagem aos nossos governantes. Eu acredito que o nosso futuro, nós passaremos a ter mais participação pública na definição do modelo de escola pública que nós queremos. É um gosto muito especial estar aqui na abertura desta escola magnífica, pelo que se vê. Escola magnífica, em primeiro lugar, pelo edifício, mas por tudo aquilo que vi, que eu vi, acredito, escola magnífica num sentido ainda mais importante da palavra, que é a escola que é feita por aqueles que habitam essa escola, os professores, os pais, os alunos. Porque isso é o principal e é sempre aquilo que, em última análise, é mais importante em termos da qualidade do nosso ensino. Como disse o Sr. Ministro da Educação e Ciência, no próximo ciclo de fundos europeus, no Portugal 2020, continuaremos a apostar de forma muito importante no capital humano, no reforço do capital humano e, desde logo, no ensino, na educação. A médio e longo prazo, a competitividade económica do nosso país, mas também a nossa competitividade enquanto comunidade, no sentido mais profundo da palavra, depende do capital humano. Depende da qualificação dos portugueses, depende da qualificação destes jovens. Portugal tem vindo a melhorar muito nesta matéria. Temos de continuar a investir no capital humano, no reforço do nosso capital humano. E é por isso que, no âmbito do Portugal 2020, o próximo ciclo de fundos europeus, mais de 4 mil milhões de euros estão destinados à área do ensino e da aprendizagem ao longo da vida. E 2 mil milhões, mais de 2 mil milhões, para a investigação e inovação. Isto dá bem uma noção da importância que nós atribuímos a esta área. Mas é importante também que esse investimento se faça de forma diferente. Nós continuamos, em algumas matérias, a ter de fazer, como foi mencionado pelo Sr. Ministro da Educação, alguma requalificação do nosso parque escolar. Mas também é verdade que já fizemos um investimento muito grande nessa área e que a prioridade no próximo ciclo de fundos vai ser menos para as infraestruturas e mais para as competências. E é nessa matéria que, por exemplo, se explica o reforço das verbas em matéria de Fundo Social Europeu. De investir mais na área imaterial, que é fundamental também para a capacitação do nosso sistema de ensino.